Pois é, essa decisão, ela foi tomada após o julgamento de uma liminar que impedia a venda do controle acionário de empresas públicas de economia mista e suas subsidiárias sem a autorização do Legislativo. Todos os ministros votaram a favor de que o Parlamento deve autorizar a venda no caso da empresa matriz, como por exemplo a Petrobras. Mas eles divergiram em relação às subsidiárias. O placar foi 8-3 a favor de que não é necessária o aval dos parlamentares nesses casos. Foram derrotados o relator, o ministro Ricardo Lewandowski, Edson Fachin e Rosa Weber. O plenário também debateu a obrigatoriedade de licitação na venda de ações de empresas públicas. A maioria decidiu que a votação é dispensável na venda do controle acionário dessas subsidiárias, porém, desde que sejam observados aí os princípios constitucionais de impessoalidade, transparência e livre concorrência. Há 2 meses, Nalu nasceu com 3 kg e 225 gramas. Hoje, já está com 6 quilos. Tudo isso se deve ao leite da mamãe Natália, que além de alimentar a pequena Nalu, ainda é doado para o banco de leite. Um potinho, a gente não tem noção de quantas crianças a gente ajuda, e são muitas. Cada vidro como esse, de 300 ml de leite humano, pode ajudar até 10 recém-nascidos. Dependendo do peso do bebê, apenas 1 ml é suficiente para nutri-lo a cada refeição. Há 8 anos, a bombeira Daniela é responsável por fazer essa ponte, buscar o leite na casa da doadora e levar até o banco. Mas ela nunca pensou que um dia o leite coletado por ela poderia salvar a vida de sua filha. Bom dia, Carla. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. Tem sim, viu? Cerca de 1 milhão e 100 mil pessoas que recebem o benefício de prestação continuada ainda não fizeram a inscrição no Cadastro Único do Governo Federal. O BPC é um auxílio mensal no valor de um salário mínimo destinado a deficientes ou a quem tem mais de 65 anos que possua renda familiar de até 1/4 do salário mínimo por pessoa. Quem não se inscrever pode ter o pagamento suspenso. O Ministério da Cidadania organizou um cronograma especial baseado na data de aniversário dos beneficiários. Para se cadastrar, basta comparecer a um Centro de Referência de Assistência Social, o CRAS, ou a Prefeitura do município. É necessário levar CPF e comprovante de residência. O registro também pode ser feito por um responsável familiar. No total, das 4 milhões e 600 mil pessoas que recebem o BPC, 76% já se cadastraram. Thank you.